A tua batalha em silêncio tem feito um barulho estrondoso lá no céu. A tua batalha, a tua oração tem chegado ao trono da graça de Deus. Então continue orando, continue clamando. Deus está cuidando, Deus está te visitando, Deus está operando. Então continua no teu silêncio, porque é verdadeiramente surpreendente.